porta, andava no caminho torto, sua vida era torta. Um dia o vizinho torto, a filha encontrou, e tudo que era torto, Jesus endireitou. O vizinho torto, morava numa casa torta, andava no caminho torto, sua vida era torta. Um dia o vizinho torto, a Bíblia encontrou. A Bíblia encontrou, e tudo que era torto, Jesus endireitou. Jesus endireitou, e tudo que era torto, Jesus endireitou. Nossa, essa é tiraram do baú, hein?